Olá, sejam todos bem-vindos ao teatro. O grupo Pavilhão da Magnólia apresenta O Groleto. Texto, Suzane Libor. Direção, Miguel Velhinho. Este espetáculo faz parte das comemorações de 15 anos do grupo. Produção, Som e Fúria. Apoio Cultural, Casa Absurda e Lacan Carro. De 6 anos sem exceção têm o direito de ir à escola e que a escola tem que aceitá-las. E o que você diz depois de pública? Respondo, se a senhora não acredita, escreva um bilhete para minha mãe. Lá em casa não temos telefone, mas ela... Ai... Vai explicar nossa situação. Vai saber repetir? Vou, mamãe! Não meta o dedo no nariz! Preste atenção na professora. Responda sempre sim, senhora, não, senhora. E olhe para o quadro. Que quadro? Vai saber quando vir. Aqui está o lanche e o almoço, Groleto querido. Peça a professora para comer sozinho na sala de aula. Pelo menos os primeiros dias. Diga que assim vai ser melhor para você. Você já disse, mamãe. Eu não vou poder jogar bola com as crianças do livro que a senhora lê à noite para eu dormir? Espera até conhecer a brincadeira e a fragilidade das outras crianças para poder brincar com elas. Você é tão grande e forte, pode machucá-las sem querer. Até mais tarde, mamãe. Não demore muito no final da aula, nem no vilarejo e nem na floresta. Tenha um bom dia, Groleto. Tchau, mamãe. Meu ogroleto, alimentei-o com leite, muitas cenouras e nabo, mirtilo silvestre e geleia de rosas. Nunca ele sentiu cheiro de sangue fresco, nunca segurou um osso nas mãos, nem mesmo ossinhos de galinha. Nunca provou carne crua. Está pronto para ir à escola e é enorme a vontade que ele tem de aprender a ler. Passa ao lado sem fazer barulho. A velha que mora ali tem um sono leve pela manhã. Ando nas pontas dos pés. Depois, é fácil. É só seguir reto até a casa branca com janelas vermelhas. Ai, realmente? São vermelhas demais essas janelas da escola. Umas papoulas que a minha mãe me mostrou para que eu soubesse como era o vermelho. Não há como se enganar, Groleto. Nada mais se parece com o vermelho. Conheço há muito tempo o cinza das pedras. O marrom da casca das árvores. O verde, tanto da floresta quanto dos pinheiros à noite. O amarelo do verão e o branco da espuma do riacho. E hoje vou conhecer o vermelho da escola! Não vá ficar impressionado com o vermelho, Groleto. Olhe para ele apenas uma vez para reconhecer a escola. Bata na porta sem medo e entre sem esperar que mandem. A escola está aberta para todo mundo. Thank you.
Acalma esse coração e cabeça. Um tem medo de tudo e a outra pensa logo em catástrofe. Vamos esperar que as coisas se resolvam. Mamãe! Menino, como eu estava preocupada! Da escola até nossa casa são apenas 1000 passos e há muito tempo o sol já se pôs. Mas veja, acabei chegando! Conte-me como foi o primeiro dia na escola. Eu nem me perdi no caminho. Conte-me tudo em detalhe para pôr em ordem essa minha cabeça maluca. O vermelho das janelas da escola brilhavam com a luz do sol. Com 3 passos cheguei à porta e senti meu coração bater muito forte no peito. Entrei sem pensar 2 vezes. Logo reconheci a professora. Estava com o vestido vermelho e isso me deixou feliz. Você tem que olhar para o rosto da professora, meu filho, e para onde apontam os seus dedos, sem perder tempo com a cor do vestido. Os lábios também eram vermelhos e brilhantes. E as unhas, no caderno e no quadro, eram vermelhas, mamãe. A professora disse, você é grande demais para ter 6 anos, com um sorriso e a voz suave. Eu vou escrever uma carta à professora. Conte-me mais, filho. A professora disse, como você é muito grande, vai ter que se sentar no fundo da sala. E foi buscar uma mesa grande e alta para mim. Assim você vai estar bem, ela falou. As crianças da minha sala, mãe, são tão pequenas. É incrível. São maiores do que uma perna de uma mesa. As crianças de 6 anos em geral são bem pequenas. E por que eu sou tão grande, mãe? Porque eu alimento com os legumes da horta. Sinta o cheiro da sopa. Eu coloquei tomilho e alecrim para tirar da boca a poeira do caminho. Voltando da escola, tem de tudo para se comer. E eu estava com tanta fome que eu fui pegando coisas durante todo o trajeto. O que tanto você comeu no caminho de volta? Folhas de chá silvestre que eu chupei. E amoras que eu tirei de dentro dos espinhos. Ainda bem, nada que tire muito o apetite. Vamos, vir comer. Conte-me o que mais aconteceu depois da história da mesa. Hã? A professora disse, o que vou fazer com você, que é tão diferente das outras crianças? Diferente? Mãe, as minhas mãos são maiores do que a folha do caderno novo que a senhora colocou na minha mochila. Você explicou que é preciso ter mãos grandes e fortes para se cortar lenha? Você é do tamanho do meu pai, disseram as crianças. Depois foram brincar no pátio. Fiquei sozinho na minha mesa durante todo o recreio. Pequeno ou grande, a professora vai ficar contente se você gostar das palavras e dos números. Foi o que ela disse para me consolar. E eu posso fazer meu dever? Claro! Tenho que escrever meu nome 10 vezes. Na primeira página e nas linhas. Não está escrevendo, Groleto? Não tinha o meu nome no caderno da professora. E preciso escolher que nome combina mais comigo. O que a senhora acha de... No Groleto? Não! Pô Groleto? Não! Tô Groletozinho! Meu Ogroleto, meu Ogroletozinho e Ogroleto são palavras carinhosas entre você e eu. Nunca deve pronunciá-las na escola, menos ainda escrevê-las. E eu posso usar Simão? Simão? É o nome que a senhora diz às vezes, dormindo. Simão é um nome bonito. Eu vou escrever Simão. É curto e soa bem. A senhora escreve e depois eu copio. S-I-M-A-O, tio. Simão. Simão cai em você como uma luva. É suave como a seda. São tantas lembranças. Não sei se vou gostar de repetir esse nome todo dia. Professora, como dizer em poucas palavras, não. Prezada senhora, professora, meu filho está muito contente com o primeiro dia de aula.
Tenho certeza de que ficará satisfeita com ele, pois ele gosta muito de aprender. Ah, não se espante demais com sua corpulência surpreendente. Ele herdou isso do pai, que era um homem muito robusto. Para terminar, ouso pedir como um favor pessoal que deixe para os fins de semana seu vestido vermelho, que me parece ser muito bonito. É que preocupam-me tanto os efeitos que essa cor possam produzir no espírito fantasioso do meu filho. Tanto que ao redor da casa em que moramos, mantive apenas árvores que não ficam vermelhas no outono. Sua amiga, Ana Chafor. PS. Excluí da horta os morangos, as framboesas, os tomates que crescem espontâneos e até as melancias que escondem a cor vistosa debaixo da casca verde. Detesto os caçadores que não respeitam o dia nem a noite. Mamãe! Os tiros me acordaram o tempo todo. No escuro as horas passam devagar e as sombras se transformam em pesadelo. Eu vou indo, senão eu vou me atrasar. Ah, mamãe! O bilhete da professora. Eu tinha esquecido. Você me escondeu o bilhete da professora. Eu vou indo, senão eu vou me atrasar. Espere um pouco ainda, Simão. Olha, se eu vou me atrasar. Só um minuto, eu vou ler o bilhete. Talvez você precise levar algo hoje mesmo. Esse bilhete é de um outro dia, da outra semana. E a professora não perguntou mais por ele. Prometo, vim direto da escola pra casa. A floresta não anda muito segura. Prefiro que fique em casa hoje. Ah, até mais tarde, mãe. Eu prefiro que fique comigo. Até de noite, mãe. Simão, você não vai. Simão, você não vai. Você não tem o direito de me proibir de ir à escola. Mesmo que queira, não pode mais. A noite inteira eu senti esse perfume. Até nas dobras do travesseiro. Simão! Simão, volte! Simão, volte! Eu não quero que você vá! Não é o cheiro da floresta que você sente! É o cheiro do lobo ferido! Simão! Simão! Prezada senhora, gosto muito de Simão. Tem aptidão para aprender e é esforçado em tudo que faz. Mas aconteceu hoje uma coisa da qual gostaria de falar. As crianças faziam seus deveres em silêncio quando começou a escorrer sangue do nariz de um coleguinha chamado Tomás. É uma coisa comum na sala de aula. Foi a atitude de Simão que me surpreendeu. Ele se levantou como se estivesse hipnotizado, com olhar fixo ficou de quatro e seguiu a trilha de sangue da mesa de Tomás até o banheiro com um sorriso estranho. Fiquei assustada e mandei as crianças para o recreio, apesar de serem apenas 9 horas da manhã. Lavei o sangue com muita água e quando Simão voltou, tinha recuperado o olhar meigo e o sorriso infantil. Gostaria de vê-la antes da reunião dos pais. Certamente vai poder me ajudar a compreender esse comportamento. Afetuosamente, a professora de Simão. Como dizer em poucas palavras, o passado que detesto e o futuro que temo. Procuro o que dizer e vejo apenas uma história de amor. Era uma noite de lua cheia, com a atmosfera bem fresca e muita bebida. Havia uma multidão alegre, animada. Mas eu vi apenas um homem.
Chamava-se Simão. Eu estava com o vestido rodado e ele me fazia dançar a noite inteira, sem se cansar. Ao amanhecer, eu estava apaixonada e perdida, sem me dar conta. Tinha 20 anos, sonhava com amor absoluto, desses que nos faz esquecer de tudo, até dos pais. Eu segui Simão até o fim do mundo. Até esse vilarejo em que a senhorita dá aula. Simão? Mamãe! O que aconteceu? Eu me machuquei. Foi quando Simão chegou machucado. O cheiro de sangue dos lobos feridos na floresta tirou meu filho do caminho da escola. Mas eu encontrei uma pétala branca em sua roupa. Preciso encontrar a roseira que deixou meu filho nesse estado e o fez voltar para casa. Preciso contar ao ogroleto que seu pai Simão é um ogro. Mãe? Ainda acordada? Onde estava Simão? A cama estava quente. E a lua brilhava tão forte. Vem aqui perto de mim, meu filho. Preciso te contar uma coisa. Quando eu estava grávida de você já há 7 meses, seu pai estava estranhamente feliz. Esperava com impaciência que você nascesse e eu muito preocupada. Jurei que seguiria cada passo seu até a idade adulta. O que aconteceu, mamãe? Eu acordei uma noite, a cama estava fria. Eu estava sozinha com você que se mexia na minha barriga. E em cima da mesa... eu encontrei essa carta. Que agora você pode ler. Querida Ana, não é normal que crianças morram antes dos pais e... e você perdeu 6 filhas sem saber como nem porquê. Não acho que isso possa diminuir sua tristeza, mas juro que não sei como nossas filhas desapareceram. O desaparecimento de nossas filhas me fez lembrar a história que meu pai me contava para eu dormir. Por muito tempo acreditei ser uma fábula, mas agora vejo que contava a sua própria vida e me preparava para o futuro. Falava do ogro de um vilarejo, que havia comido 10 crianças sem nem se dar conta. Sou filho de um ogro! Você é meu ogroletozinho. Não me chame mais ogroleto. Nem chamo Simão. Na floresta e na escola. Não preciso de pai. Nunca tive e nem quero ter. Seu pai não merece que você o despreze, Simão. Deixe-me terminar a carta. Falava do ogro de um vilarejo que havia comido 10 crianças sem nem se dar conta até encontrar um remédio. Um remédio? Não é uma
porção que basta tomar, Simão. O ogro precisa passar por 3 terríveis provas. E seu pai foi embora pra tentar isso. E você sabe como é que são essas provas, mamãe? Seu pai escreve na carta. Então leia, mamãe. Leia, leia. Primeira prova. Primeira prova! Devo ficar trancado de um nascer do sol ao outro com um galo branco e água. Se pela manhã do segundo dia o galo cantar, a primeira prova deu certo. Acha que meu pai não conseguiu? Talvez não tenha passado pela segunda prova. Segunda prova! Devo ficar por 7 dias no lugar fechado com um lobo. Um lobo? Um lobo, frutas, legumes e algumas jarras de água. Se no final dos 7 dias o lobo esfomeado correr para a floresta, a prova foi bem sucedida. Acha que o lobo comeu meu pai? Ou talvez tenha sido a terceira prova que ele não concluiu. Terceira prova! O ogro deve passar todo um período lunar com uma criança. Se ao final dos 28 dias a criança continuar viva, a última prova foi um sucesso e o ogro estará curado de sua ogrice. Preferi que não tivesse contado. Vamos dormir, filho. A noite é boa conselheira. Amanhã veremos o que fazer. Boa noite, Simão. Quero dormir pra sempre! Voltaremos a falar disso com a cabeça mais descansada. Pai terá comido o galo, o lobo ou a menininha. Ou os três, um depois do outro. A escola ensina muito mais do que ler, escrever e contar. Aprendi a seguir a raposa que me levou às galinhas. E as galinhas me levaram ao galo de Pamela. Você anuncia o início da prova, galinho. É corajoso e eu admiro. E tem muito a perder nesse frente a frente. Que não é entre eu e você, como parece, mas entre eu e eu mesmo. Tenho água, lenha para o fogo e um canivete que eu deveria ter deixado em casa. Esse canivete não veio à toa. O frio do metal aquece a minha mão, que começa a tremer de desejo. Maldito canivete. O que dizia a professora sobre o desejo? É isso. Me lembrei! Fica um tempo desejando a bola. Um dia se jogar, vai torná-la mais preciosa. Você deve cultivar o desejo com paciência. Como uma planta no jardim. Deve sentir ele brotar, o olhar se espalhar. É o que se passa com todos os desejos. Por uma boneca, por chocolate e por uma espada para brincar de cavaleiro. E certamente também por um galo branco! Esse tempo que se passa assim faz amadurecer o desejo de verdade que tem escondido no fundo das coisas. Para lutar contra o desejo brutal, é preciso ocupar as mãos e o espírito. Tem um galo para ocupar as mãos. Um canivete para ocupar a cabeça. O que dizia a professora? É isso! Como eu não tinha pensado? Ocupar as mãos e a cabeça! É isso! Para as mãos e a cabeça. Para as mãos e a cabeça. É isso! Ah, Simão passou pela primeira prova! Graças a Deus! Passei pela primeira prova! Entendo por que essa hora deixa a mamãe tão triste. Termina o horário dos cães e começa o dos lobos. Ah!
apesar da calma da floresta e do calor do fogo, sinto que os meus músculos ficam tensos. E a barriga reclama. Calma. Amanhã, na hora que os galos cantam, farei a última marca na parede e você vai estar livre para correr pela floresta. Calma, acabando está bem fechada. E nem que se juntem todos os lobos do seu bando, não vão poder soltar você. Calma, lobo da noite. Calma. Não quero sentir os seus caninos na minha pele. E tenho medo da força das minhas mãos que poderiam me trair querendo me defender. Calma, lobo da noite. Calma. Seus olhos amarelos me dão medo. E o medo me deixa mal. Uma estranha mistura de força e fraqueza. Fraqueza no coração e na cabeça. E força descomunal dos braços e das pernas. Fecha os olhos, lobo da noite. Fecha os olhos! Sangue. Lobo da noite! Você está vivo! Eu sabia que é mais difícil matar alguém aqui a gente dar o nome. Mas não posso dar nome a todas as pessoas, a todos os bichos. E me lembrar desses nomes todos. Pode voltar para casa. Você já fez a sua parte. Eu não me importo com a sétima marca. Amanhã, irei com mamãe para o meio da floresta. Mas gostaria de encontrar palavras para dizer que não matei o lobo. E que nem fiz o menor machucado. Simão? O que houve? É cansaço ou tristeza? Não sei, mãe. Eu não entendo os lobos. Seu lobo era uma loba. Reconheci seus uivos que marcavam as horas. Loba, tanto faz. A minha vontade era uma só, fazer com que se calasse. Ela se preocupava com os filhotes, irmão. Eles precisam dela para se alimentar. Ela mastiga a carne, põe de volta na goela deles. Acha que fiz certo em deixá-la ir embora? Agiu certo. O tempo não corre para os lobos da mesma maneira que corre para nós. E eu senti sua aflição aumentar a cada hora. Mas eu me atrevi a colocar a última marca na parede. Você está em casa, são e salvo. É o que importa, Simão. Você está certo.
A loba está no meio da floresta. As minhas mãos estão limpas. É isso, mamãe. Eu passei pela segunda prova! Estou feliz que esses 7 dias tenham acabado. Eu também, mamãe. Eu também. Três vezes a lua ficou cheia e 3 vezes ela se apagou. Desde que esse mão foi embora, sem casaco de frio, sem comida, sem água. Desapareceu como pai, me deixando com o coração e a cabeça que ameaça explodir. Uma carta. Somente uma carta da professora me falando do desaparecimento de Pamela. O que vou dizer à mãe de Pamela? Nada sei. Também tenho medo. Mamãe! Mamãe! Meu filho? Eu consegui! Eu passei pela terceira prova! Você emagreceu? Está pálido? Tem as linhas do rosto tensas, parece esfomeado! Mãe, eu consegui! Pamela está viva. Eu consegui, mamãe. Você está viva comigo, Simão. O resto não tem mais importância. As bagagens estão prontas. Precisamos fugir antes que os cachorros sintam seu cheiro. Não, mamãe. Eu não comi Pamela. Eu consegui. Como quer que eu acredite, Simão? O vilarejo inteiro chora por Pamela. A professora foi despedida da escola porque sabia e nada disse. As crianças estão trancadas em casa. E você vai me dizer que conseguiu? Eu passei pela terceira prova. E o vilarejo inteiro já sabe. Até a professora. Encontrei com ela no caminho e ela me disse que nunca teve dúvidas de que eu conseguiria. Reparou na lua cheia de hoje? Brilhava sem nenhuma nuvem. Quando acordamos, Pamela correu pela floresta como estava escrito. Mas por que 3 meses? Quase não tenho mais luz nos dedos e cabelo algum na cabeça. Foi uma ideia de Pamela, mamãe. Eu achei várias vezes que ia morrer. Foi difícil pra mim também, mamãe. Mas nenhum sinal divino, nenhuma notícia, nenhuma carta. Para, Ana. Onde achou essa carta? No porquê de ontem. Do que está falando? Na primeira manhã, eu e Pamela fomos acordados por passos em cima do telhado. Ficamos com medo.
Alguém havia descoberto nosso esconderijo. Ficamos com mais medo ainda ao ouvir que algo estava sendo jogado pela chaminé da lareira. Eram rosas brancas. Brancas e cheirosas. Todas as manhãs éramos acordados pelos passos. E diariamente, Pamela pegava as flores e colocava em cima da mesa. Sentávamos à frente. E quando o gosto do sangue invadia as minhas veias, Pamela percebia imediatamente pelos meus olhos e empurrava as flores para perto do meu nariz. O gosto desaparecia milagrosamente. Agora pode ler sua carta com calma. Eu vou me arrumar para o jantar. Querida Ana, há 7 anos vivo na floresta com os lobos, em boas relações. Nós nos entreajudamos para aguentar o frio e a fome, e mutuamente nos vigiamos. Posso garantir que não são os lobos que impedem as crianças de ir à escola. Aprendi a gostar dos lobos durante a segunda prova, no qual fui bem sucedido, assim como havia sido bem sucedido na primeira. Por muito tempo hesitei até tentar a terceira prova. Nosso filho tinha nascido. Eu hesitava cada vez mais. Eu vinha vê-lo de longe crescer. Eu cuidava da horta à noite enquanto você dormia e regava nos tempos de muita seca. A hesitação tornou-se um hábito e não tive coragem para tentar a terceira prova. Aprendi muito com o nosso filho. Ele venceu o Grice e eu não acreditava mais que isso fosse possível. Na próxima lua cheia vou tentar também. Sinto-me pronto para isso. Até breve. Simão. Dão do pé de Pâmela de verdade, eu mordi, mas não engoli, guardo ele no bolso. Uma gotinha de sangue fresco, que não quer ir embora. O grupo Pavilhão da Magnólia apresentou O Groleto.